Agora é hora de fazer coleta. Muito interessante. Vamos tentar localizar os sapinhos. Vou dar um zoom. Olha lá, já tem um aqui. Tem sapinho pulando. Vem cá, bebezão. Olha, esse carinha é muito legal. Pequeno, mas muito legalzinho. Vamos corrigir um pouco. Olha lá. Vem. Vamos ver, cadê seu irmão? De um punhado de girinos que tinha aqui, hoje tem um grupinho bem legal de sapinhos. Agora o trabalho é encontrar eles nessas folhagens e poder soltar. Eles ficam aqui por muito tempo, eles não vão encontrar alimento necessário e vão acabar morrendo de fome. Vocês podem ver que é um pequeno laguinho. Muita folhagem. Achei você. Vem cá, irmãozinho. Aqui, ó. Mais um. Uhul, pulou de novo. Nada que é uma coisinha bem feia de nadar. Vamos ver se tem mais. Acho que tem que ser rápido porque não posso ficar muito tempo segurando eles por aqui. Hoje acho que só tem dois mesmo. Tem uma outra turminha se formando aqui de girinos. Alguns ainda lá no fundo. Mais sapinhos, mas por enquanto alguns girinos ainda. Esse daqui logo logo vai estar pulando fora da água, mas por enquanto ainda é um girino. Olha lá, tem mais um sapinho aqui. Vem cá, bebê. Uma turminha legalzinha. Um começo bacana. Uma nova vida eles vão ter em outro lugar. Pensar que isso aqui antes era só para colocar um excesso de plantas aquáticas, virou um berço de girinos. Um girino legal. Aqui eu falo baixinho porque é um cantinho de tranquilidade. Aqui tem um outro laguinho. Tá na hora também de tirar um pouco dessas plantas. Um excesso de alface d'água. Eu vou trazer pra cá. Soltar aqui. É, vamos finalizar. Porque já deu o que tinha que dar.
Olá, meu filhotinho, futuro colecionador de bichinhos, criador de sapinhos, que vai ser um gênio no futuro. Oi! Papai tá terminando aqui. Ó, um beijão. Saiu? Ah, então tá. Ó, já tô indo com o sapinho pra gente soltar. Tchau!